Fala, seus loucos, sejam bem-vindos a Two Players. Eu sou o Sandália, vamos jogar aqui o PUBG Mobile. Esse modo Arena, EvoGround. Aqui diz EvoGround Arena. Vai liberando. É tipo um. Não sei como explicar. Tipo um deathmatch. Pode se chamar assim. Tem um facão, peguei aqui um facão. Tô atirando mais sem mirar do que com mirar. Não sei o que é esse fragmento, hein? Sinceramente, eu não sei. Vamos lá. Só que eu acho assim que são muitos desequiparados, tipo 57, 49, 45, 61. Tipo, eu sou nível 10, o cara tô pegando os caras lá em cima, os caras que já tem um tempão jogando. Daí é porque é ruim, né? É modo arena. Cara, ninguém falar e não quero também. O deslize dele é. Nossa! O deslizadeza é Team muito. match, let's go. Desliza demais. For the red team. Ah, eu fui pego pelo lado. Tem sempre um filho da puta escondido naquele canto. Ah, pegar a cara. Não tá, né? É comida e tudo. Nossa! Bonito, tio. Ai, ai. Nossa, mas tem que ter um filho da puta nesse cantinho. Killing spree for the blue team. Olha que filha da puta. Caralho, meu 2000. Meu 2 saiu do teclado. Cara, meu 2 tá escapando do teclado. Ah. Reloading. Chato pra caralho.
Winchester? Isso aqui é um Winchester, né? Caralho, nem vi o cara. Tá me mirando. Blue team is in the lead. Olha isso. Olha a distância, o cara tá tirando com pistola e tá matando. Tá de brincadeira comigo, né? Tá brincando comigo, o cara tava atirando com a pistola daquela distância e matou. Killing spree for the red team. The red team is unstoppable. Caralho, vai tomar no cu. Tem que dar 200 tiros no maluco pra morrer. Cover me. Vem, filha da mãe. Caralho, o cara me dá uma rajadinha e já morro. Tô com a vida cheia, dou uma rajadinha e já morro. Be careful. You're losing the game. The blue team doesn't have a lot of time left. Mano, aí foda, deu o cara tão. Team victory. Perdi também, mas tá lá, fala sério. Só tira, tira, parece que não mata ninguém. O cara dá dois tiros de mata. Winchester, mais uno! É uma arena, né? Uma arena muito louco, sim. Isso que eu acho muito engraçado, que dá muito. O nível dá muito diferente. Seu nível 10, os caras estão com 47, 50 e é tudo emulador. Eu sou ruim. Eu sou bem ruim mesmo. Thank you.
Team match. Let's go. Aperto aqui, não adianta. Cover me. The blue team is unstoppable. Vamos, palhaço. Pegou. Espécie perk era Call of Duty. Nice shot. Reloading. Eu tinha bem na cabeça, mano. Cover me. Nossa, mas tem sempre um cara que fica nesse ladinho. Cara, toma no cu. Quase. De boinha por enquanto aqui. Enemy down. Cover me. Vai virar de lado, o cara vai se esconder lá, quer ver? The blue team is in the lead. The blue team is in the lead. Caralho. Caralho, também caí em cima da granada. Deslizei em cima da galera. Reloading. Expire. Cover me. Caralho. Tem que dar uma relaxada. Da morte, não morre. Enemy down. Nossa, tava abaixado. Nossa, morri do quê? Killing spree for the red team. The red team is about to win. Reloading. Half of the match is over.
and the red team is in the lead. Blue team victory. Ah, ganhamos ainda. Caralho, pensei que ia perder. A mulher desnuda ganhou. Nossa, 20 abate. Tá bom, então. 20 abate, tá bom, então. Jogar muito pra pegar as manhas desse jogo que é dificinho. Mais um na arena. Na arena. Ah, tu pode, né? Que liberou. Nossa, foi eu que liberou agora. É muito desequilibrado os níveis, tinha que ser os níveis mais próximos. Tipo, 10 jogar com 13, 14. Jogar com 50, 60, os caras já estão. Tempão. Team match, let's go. Team match, ficou a bugar o som. Cara, nem viu o cara. Ele, como é que ele me viu? Caralho. Acho engraçado que o cara já saiu assim, tirando em mim. Ah, não existe não, isso aí, né? Sei lá. Estou confuso. Reloading. Matou. Olha isso! Pô, eu tirei de nunca a cabeça e matou. Nem mirou direito. Como assim? É, te catar, meu filho. Kill. Reloading. Killing spree. O cara controle é esse que eu não consigo nem mirar no cara. No mercy. Reloading. Target down.
team is unstoppable. Unstoppable. Reloading. Cara, você tem um. O cara me acertou um tiro, fiquei tonto. Só consigo acertar, matar o cara. Reloading. Great. You're about to win. The red team doesn't have a lot of time left. Caralho, tá foda. Matei o último. Caralho! Tá da puta! Matei o último! Matei pelo menos. Pelo menos matei. Peguei uma 12. Ah, esse não vai ser bom. Não vai ser efetivo essas duas. Pode até tentar, vou tentar, mas acho que não vai ter efetivo. Sniper, sniper do maluco aqui. 12 calma. Poder tá disparo é horrível. Só vale a pena se for chegar perto, maluco. Tentar, vamos tentar uma coisa 12, vamos ver. Eu acho que não vai dar bosta só, mas vamos lá. Vamos tentar. Nossa, o cara é nível 1 ali. O cara é no mesmo time praticamente. Praticamente o mesmo time. Cover me. Você tá louco, fazer assim, sair correndo e ó. E jogar aqui. Isso vai dar não. Eu acho que não vai dar certo, mas eu vou tentar eu assim, desafiando. Kill, cover me, reloading. Ah, consegui matar um. Caralho, não morreu? Porra, o tiro de perto desse jeito não morre. Caralho, pensei que matava. Eu arrisquei agora, hein. Target down.
Reloading. Kill. Cover me. Reloading. Ai. Cara, tô escondendo um lado, tomei do outro. Eu me escondi, mas assim não. Assim não deu. Nossa! Acertou um tiro só. Killing spree for the red team. Caralho, eu dei um tiro e não morreu. Ele deu um tiro e eu morri. Fala sério, hein? Ah, não, esse cara tá de hack. Fala sério. Eu dei um tiro nele e não morreu. You're about to win. The red team doesn't have a lot of time left. Loucaço, o cara veio aqui com a 12 e explode no chão. Cara, de 12 é muito ruim. Mas se fosse aquela 12 punheteira, acho que matava mais fácil. Essa aqui tá 2 tiros só. Mas não mata. Não que adianta. Dá 2 tiros no maluco e não morre. Eu matei 6, hein? Sei que não. Só na correria. Correria e tiro de 12. Trocar de arma aqui, porque essa zoeirinha. Essa zoeirinha. Snipe, isso que nem snipe, cara. Cadê a taxa? Quanto poder? Engraçado dar um tiro com ela, mas não adianta bosta nenhum aqui. Mais uma. Mais uma nesse modo. Depois eu vou tentar ir no modo. No modo logo. Porque eu não consegui, eu tentei, mas não. Quis ir. Ah, esse aqui é um bagulho. Mostrando se nem tem acesso. Lido, foda-se. Bora! Bora! Agora veio contra mim, doido.
Os três, né? Tá os três jogando juntos. Acho que eles estão jogando juntos, os três. Caraca, que festa esse cara com capacete, então. Bora. Let's go. First point for the red team. Meu Deus, não chutei lá. Eu dei por baixo o bagulho. Caralho, tinha saído da linha de tiro já. Nossa! Cheguei nos dois e ninguém morreu. Caralho, toma no cu. Fica aquele cantinho, toma no cu dele. Matei. Caralho, eu tô meio que de ângulo, em diagonal, o cara consegue me matar ainda. Peguei. Caralho, fudeu. Nossa, não morre ninguém. Meu Deus. Aparecendo o corpite aí, ó. Pra mim. Ai, mosquito. Nossa, sempre nesse cantinho. Sempre nesse cantinho.
Me ajuda, caralho. The red team is about to win. Half of the match is over. Half of the match is over. Perdemos, né? Red Team Victory. Perdemos. Quando eu fui MVP, então quer dizer que o jogo foi ruim pra caralho. Se eu fui MVP. Vamos ver se tem alguma coisa nova. Novo pente. Vamos tentar. Fala, seus loucos, vamos tentar aqui a partida rápida, que é uma partida, acho que é 20 contra 20, ou tem 20 no total, não lembro. Você cai no lugar e tem que se matar já. É um duelo rápido, partida rápida. É, no Cyber Hunt chama duelo rápido, aqui chama partida rápida, mas tecnicamente acho que é a mesma coisa. Não sei. Dados retrospectivos. Modo clássico. Causa 200 danos em modo clássico ou arcade. Ah, bom, né? Ateliê. Companheiros? Como assim? Clã. Anais. Fuzinheiros anais. Meu Deus, olha o nome do clã. Criar o clã. Nossa, 50 mil pra criar o clã. Não tá muito dinheiro pra criar o clã. Dá muito. Não sei se vai fechar porque esse time. Foda, não fecha? Tentei agora há pouco também, pariu e não foi. Field Commander. Gratuito lendário durante os 10 primeiros sorteios. O cara, ele tem o tronco grande e as pernas finas, um Saracura. Coisa, surrender aqui, que porra é essa? Se eu decompor equipamento, os itens para entrar numa loja. Sarah. Os personagens, postinho na verdade. Eu ia falar bem a verdade. Tem 200 daquele dinheiro, por que serve aquele dinheiro? Pra isso? É, pra isso. Mas posso achar uma panela.
Eu posso pegar essa panela com o cara da América. América! Wood. Nossa, a máscara ia ter louco, mano. Nada a fim. Raiden, agora você é o Raiden. Raiden! Vambora. Não vai. Olha a minha internet. Engraçado que a minha internet fica super ruim. Fica muito ruim, olha ali. Caralho. Muito, muito ruim. Não vai fechar. Caralho, eu queria fechar pelo menos um pra vocês verem. Não vai fechar essa partida rápida. É uma partida Battle Royale rápida. Caralho, eu vou deixar bater 2 minutos, mas eu acho que não vai não. Caralho, olha isso, eu tô um... Ficou 4 minutos lá e não deu. Agora vai bater 2 minutos e não vai também. Caralho, muito louco sim. O celular parei rapidinho. De conexões. Eu vou nível 7. Caralho, não vai fechar. Tem 25. Não vai fechar. Caralho, eu queria jogar tanto esse modo, mas não consigo. Assalto. O que, que é isso aqui? Assalto amarelo. Tem reaparições de físicos, ganho ponto. Guerra, será que acha algum? Botar sozinho, será que vai? Cai sozinho, tiroteio louco. Não vou durar nem meia hora. Nossa, tá dormindo. É, galera, não vai não. Tem que entrar acho com um bot, pelo menos, né? Cara, não vai. Tentar esse modo assalto aqui então. Tentar esse, ver se vai. Se não der, eu vou ficar por aqui mesmo. Vou trocar de jogo. Esse aqui tá difícil. Ah não. Então vou ficar por aqui, galera. Até mais. É legal jogar aquele joguinho ali, mas. Pô, é difícil achar time assim. Até mais, galera. E até a próxima.